vídeo hoje, como você já viu na capa e no título, eu vou trollar a Larissa. Vou fingir que não existiu. Pois é, como eu tô rodeando, porque ela tá lá na frente. E se eu rodear lá, ela vai ver o que eu tô falando. Então, eu vou indo lá andar de bicicleta, aí eu vou ignorar. Vou pedir pra alguém gravar. Então, eu andando de bicicleta, ignorando quando ela falar comigo. Pensei que era meu irmão, porque senão eu ia xingar ele tudo. Então, vou pedir pra minha... Não sei se... Bela grava pra mim? Mas é pra gravar eu lá fora. Claro. Não quer não, gente. Então, gente, eu vou ter que voltar depois com vocês. Então, até daqui a pouco. Ai, gente, eu voltei, né? Então eu vou ter que segurar o celular. Eu andando de bicicleta. Pois é, eu não queria mais fazer o quê? A vida é assim. Peraí. Bora. Ai, então, gente, sai da frente. Deixar os caras passar. Então, gente, já comecei aqui. Bora. Só pra onde? Qualquer lugar. Que dali é meu sobrinho chato. Então vamos lá. Mãe, olha o bagulho lá, ver se tá aberto pra me comprar chiclete. Vamos lá. Bora lá. Então, gente, vou ter que deixar o celular e depois eu gravo pra vocês. Então, daqui a pouco eu gravo com vocês. Beijoco e beijoco pra vocês. Gente, eu vou tirar porque eu não vou lá mais me subir, não. Ele que se dane, agora eu vou brincar de alguma coisa, já que não tem ninguém pra brincar comigo. Então eu vou brincar sozinha, porque não tem ninguém pra brincar comigo. Então vamos lá. Ô, sua égua, não tem jeito pra brincar com você, não? Aí, gente, eu tô começando lá para o fundo, pra me explicar pra vocês qual a brincadeira que eu vou inventar. Então, é tipo assim, eu ia passar por cá, mas tinha minha prima tá ali para casa, eu vi pelo fundo. Então, gente, já que não tem ninguém pra brincar, eu vou subir no pé de árvore, já que não tem ninguém. Tem eu? Eu tenho que posicionar a câmera em um lugar pra filmar pra vocês, porque não tem ninguém aqui pra segurar pra mim. Só tem eu. Só que eu quero subir no pé de árvore. Só que não tem ninguém pra filmar. Acho que eu vou colocar aqui, não. Se meu celular cair aqui, meu filho, tô lascada. Mas nunca tenho um vídeo com vocês. Eu não sei, gente, se eu coloco aqui, ó. Vai cair, gente. Ai. Então não vai dar pra me filmar eu subindo no pé de árvore. Gente, olha como o céu tá lindo hoje. Ele sempre foi lindo, né? Então vamos lá. Vou andar aqui, né, pra adoçar a vida. Comprar um doce pra adoçar a minha vida. Porque de vida aqui, minha filha, beber um pouquinho de água, porque eu tô com sede. Porque não tem ninguém pra ir brincar comigo, então eu vou ficar mexendo no celular. Acho que é assim, né? Então, gente, daqui a pouco eu volto com vocês. Ai, gente, não quer pausar. Gente, tinha visto o compa ali, só que ele sumiu do nada. Ele tava bem aqui, ó. Aí eu vi o copo e ele, na hora que eu ia pegar, ele sumiu. Vou ter que procurar outro, então vamos lá procurar mais um. Gente, eu tô ficando começar com dor da bichinha, tá? Tô olhando pra mim. Eu tô começando, então vamos continuar. Ai, gente, não tô achando copo, não. Olá, o copo. Aí depois quando eu vou pegar, ele some. Não sei, eu não sei se é inversão minha. Então. Cadê? Tô procurando copo. Ah, tive uma ideia. Vamos ali, eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Gente, minha tia gosta de conversar comigo. Olha, gente, meu celular. Pôde engoliu. Então vamos lá, gente. Vamos procurar logo um copo que eu tô precisando. Gente, se você já gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Tava admirando minha beleza. Depois eu volto com vocês. Gente, o copo apareceu. Do nada aqui, ó. Pim, pelo menos me pega. Eu tô com medo da bichinha, gente. Mas vamos continuar.
Aí, gente, então vamos lá. Gente, o calendário, fevereiro, março, a gente tá em março. Abril, maio, esse aqui é meu aniversário, esse daqui, esse dia 2. Tô ansiosa. Vou beber água e depois eu volto com vocês. Gente, minha irmã tá me chamando e eu vou lá ver o que que é. É o quê? Tava bebendo água. Depois eu volto com vocês, gente, que a minha irmã tá me chamando. Beijocos. Então, gente, voltei aqui. Eu vou ter que ajudar a minha prima. Aí, gente, eu vou estar encerrando o vídeo. Aí, depois, eu vou falar o que aconteceu, né? Porque minha irmã me chamou pra me ajudar minha. Só que eu não quero. A vida é cruel, é tão assim. Aí eu vou chamar a pessoa que eu trolei. Aí eu vou lá chamar ela. Vamos lá comigo? Vou estar de novo na coisa que chamar ela. Então vamos lá. Vai, menina, vem cá. Vem cá, menina. Ai, vamos lá, gente, corre. Gente. Eu tenho um nome, viu? Meu nome não é menina, não. Ah, então vamos lá. Gente, Larissa, você foi trollada com sucesso. Gente, a dona da bichinha, ela ficou toda hora me falando alguma coisa e eu fingindo que não conhecia ela. Então, gente, esse foi o vídeo. Se inscreve no canal se você gostou. E até a próxima. Pau!